Fala pessoal, como é que vocês estão? Nessa aula a gente vai fazer a correção da atividade da semana passada. O que foi que eu pedi para vocês? Eu falei sobre canto-chão, falei algumas definições e pedi para vocês identificarem entre três cantos qual deles era o silábico, qual era o melismático e qual era o pneumático. Primeiro vamos lembrar, né? Silábico é aquele que é uma nota por sílaba. Melismático é aquele que segura uma sílaba e faz uma melodia mais longa em cima de uma sílaba apenas. E o pneumático é aquele que mistura os dois, né? Tem partes silábicas e melismáticas, tá bom? Pronto, agora a gente vai escutar o primeiro e vai identificar se ele é silábico, melismático ou ele é pneumático. Esse primeiro canto, ele se trata de uma sequência de Páscoa. A gente vai entender melhor essa estrutura desses cantos quando for falar de missa. Para quem é católico ou frequenta a missa, já vai estar meio por dentro de como funciona, porque a diferença não é tanta, não. Pronto, nessa primeira parte a gente já pode ver, ó. Aqui embaixo é o texto. Para quem não sabe que língua é essa, é latim. Se vocês prestarem atenção no canto e olharem para a partitura, vão perceber que para cada sílaba aqui é uma nota. Perceba no movimento que ele está fazendo, ó. Quando ele desce, vai para o grave, quando ele sobe, vai para o agudo. E vocês percebam também que eles não dão saltos muito grandes. Lembra que a gente viu que quais são os intervalos perfeitos? Quarta, quinta e oitava. Eles ficam muito por dentro desses três. Bora escutar agora. E aí, é um canto silábico, melismático ou pneumático? Como a gente pode ver, cada nota é uma sílaba. Então, esse primeiro canto aqui, o Vítima Paschali, é um canto silábico, né? Agora bola para o próximo. Esse segundo canto aqui é uma Aleluia. Ele também faz parte da missa, tá bom? A gente vai entender a ordem, como eu já falei, quando for falar de missa mesmo, de como eram feitas as missas na época. Mais uma vez, para quem é católico ou para quem costuma ir à missa, já vai estar por dentro de como funciona, tá bom? Olha aqui, ó. Ele fala a palavra aleluia e ele continua segurando a última sílaba. E aí, ó, todo esse pedaço daqui é uma melodia que ele faz apenas com a última sílaba do aleluia. Aleluia.
Olha aqui mais uma vez, ó. E aí, esse ficou fácil de perceber, né? Outra dica que eu vou dar é o seguinte: toda aleluia é um canto melismático. Ela sempre vai começar com a palavra aleluia e na última sílaba ele vai fazer uma longa melodia apenas com essa sílaba, tá bom? Esse recurso de você cantar uma sílaba e fazer uma melodia em cima dela é um melisma. E isso é usado até hoje, tá bom? Por isso que o canto se chama melismático. E por fim, né? A gente já viu um silábico e um melismático. Aí agora vamos ver um canto neumático. Nesse caso daqui se trata de um introito. O que é isso? É o canto de abertura da missa. Bora lá. Essa nota que se repete aqui, ó, vocês prestaram atenção, ela vai se repetir bastante ao longo da música, ó. Ela tá aqui, ó, ela aqui de novo. Essa nota que se repete é chamada de tenor, é como se ela fosse o nome da escala, por exemplo. Vamos usar dessa forma. Vamos supor que ele está usando uma escala de ré. Então essa nota seria o ré. Deu para entender? E aí, vocês conseguiram perceber em os momentos que ele faz um silábico e que ele faz o um canto melismático? Pronto, é isso aí. Escutem os cantos de novo, agora com as orientações que eu passei aqui, e tentem identificar esses pontos. Tentem perceber onde acontece o melisma, onde é silábico, tá bom? Na dúvida, vocês podem me perguntar. Qualquer dúvida, vocês podem perguntar. Uma boa semana para todos.
e bons estudos.